Sustentabilidade. No Rio de Janeiro, a empresa investe em econegócios com a produção de cabides ecológicos. O produto é feito de material reciclado, que imita madeira e já virou destaque no mercado de utilidades domésticas. Acompanhe. Este cabide é leve, prático e durável. E ainda por cima, é ecológico. Ele parece de madeira, mas na verdade é de plástico, 100% reciclado. O cabide ecológico é fabricado pelo empresário Marcelo Cipolla. Ele é dono desta empresa de utilidades domésticas que fica em Jacarepaguá, no Rio de Janeiro. O empresário está no mercado há 10 anos. Sempre fabricou cabides plásticos comuns, mas há 5 anos deu uma guinada nos negócios. Na verdade, a gente aproveitou uma oportunidade de mercado que a gente vislumbrou, que se baseia na sustentabilidade, né? E a nossa capacidade técnica de recuperar material de lixões e de catadores e etc. E poder trabalhar ele e transformar num produto reutilizável, né? O plástico usado na fabricação dos cabides ecológicos é reciclado em outra empresa. Já chega granulado e pronto para a produção. Com o uso do plástico reciclado, a fábrica reduziu os custos de produção em quase 30%. A empresa de cabides manipula por mês 60 toneladas de plástico reciclado. Hoje o produto ecológico já representa 25% da produção da empresa. E a cada dia este volume aumenta, substituindo aos poucos a fabricação e a venda dos cabides comuns. Por mês, são produzidos aqui cerca de 180 mil cabides ecológicos. A embalagem usada também é feita de papel 100% reciclado. Os cabides são fabricados em 3 tamanhos diferentes. O maior apelo dele é realmente a questão da sustentabilidade, de preservação do meio ambiente e a gente está retirando bastante toneladas de material do meio ambiente, né? Quem quer começar neste segmento, preste atenção nesta dica. É importante pesquisar e encontrar bons fornecedores de matéria-prima reciclada. Segundo o empresário, para montar uma pequena fábrica de cabides, o investimento inicial é de R$ 700 mil. O dinheiro será usado na compra de maquinários e como capital de giro na produção. Os cabides ecológicos rendem para a empresa um faturamento de R$ 600 mil por mês. Os produtos são vendidos em mais de 600 lojas espalhadas por todo o país. Nós estamos em uma loja de utilidades domésticas que fica no bairro de Copacabana, no Rio de Janeiro. Este é um dos pontos de venda do cabide ecológico. Por aqui, o produto é muito procurado. Toda semana, são vendidos cerca de 300 joguinhos de cabides, como este. Para o comerciante Willy Reis, os cabides ecológicos são um chamariz para a loja. Cada embalagem com 3 cabides custa, em média, R$ 4,00. As pessoas entram, tem aquele cabide que imita madeira e tal. A gente tem, vende bastante aqui, inclusive vem vendendo mais do que aqueles mais transparentes, tradicionais. Esta dona de casa sempre viu nos cabides de madeira beleza e durabilidade. Agora, enxerga no ecológico uma oportunidade de ajudar o meio ambiente. Eu achei o cabide ecológico muito interessante, realmente imita madeira. E, assim, o que eu acho mais importante nesse cabide é que é uma coisa reciclada, né? E isso eu acho que atualmente é, assim, fenomenal. Acho muito legal mesmo. Ele é um material bem leve, ele parece madeira e, além de tudo isso, é preservar a natureza, né? E o empresário Marcelo Cipolla, fabricante do cabide, está otimista para este ano. Com as boas vendas, ele acredita no negócio. A gente está almejando um crescimento de 30%, que é um crescimento bastante significativo, né, para o ano de 2012. Né, e tudo mostra que a gente vai conseguir.